Mas tudo bem, tudo tranquilo, professor Bruno acá para te ensinar algo novo em português. Dica de pronunciação, parte 7. Hablas comigo que eu hablo contigo. Palavras que têm la J em português. Se vai cambiar um pouquinho o sonido em comparação com o espanhol. Por exemplo, palavra que tem la J, você vai a pronunciar como já, je, ji, jo, ju. Exemplo, janela, janela, janela. Jeito, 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 jipe, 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 jovem, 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 justo, justo, justo. Dica de pronunciação parte 7. Se te gusta desse tipo de conteúdo, compartilhe com os amigos, com pessoas que têm interesse de conhecer o português e eu me quero te ensinar para que tenha fluidez e hables com tranquilidade este idioma.